lindo. Ah, meu Deus, coisa mais linda. Tomou banho, foi? Salve, amantes da natureza. Vim aqui em cima da laje. Mostrar meu patinho lindo. Olha o que eu vim trazer pra ele aqui, ó. Ai, meu Deus, peraí. Aqui, ó. Eu gosto de picadinho, tá? Duas folhas. Pra ele, gosta de comer picadinho. Ó. Que lindo. Todo molhado, que ele gosta de ficar na chuva. É. A galinha tá ali fazendo barulho. Come, meu amor. Come, meu amor. Come. Aqui, ó. Mas, olha, cismado. Deixa ele, já ele come. Vamos lá olhar as galinhas. Aqui em cima da minha laje, ó. Em cima da laje. Parou um pouco de chover, que tá uma chuva danada. Vou mostrar aqui as galinhas pra vocês. Olha. Todo mundo veio ver. Oi, meu bebê. Como é que vocês estão, hein? Vocês estão bem? Tem muito milho aí pra vocês comerem, tá? Eu já dei muita comidinha pra vocês. Tadinha, nunca mais elas saíram daí, gente. Fico com dó. A gente vai cercar aqui a laje pra poder ficar mais solta, né? Ter esse espaço todinho. Esse espaço todinho pra elas andar. Então a gente vai cercar todinho aqui, ó. A gente vai cercar pra elas poderem ficar soltas, né? Porque conforme vai crescendo, aí vai ficar sem espaço aqui, né? O pato ali só olhando pra lá, né? Tem que trocar a água dele também. Ele suja bastante, né? Então, entra, suja a água. Acaba entrando, cagando dentro da água. Então tem que estar sempre trocando a água ali. Bichinho, mas é muito gostoso de criar, eu tô amando. Que foi? Que foi? Que foi? Ah. Vou pegar as folhas ali. Se o padre não comeu, eu vou te dar as folhas, tá? Pera aí, vamos lá buscar, gente. O padre tá embaçando pra comer. Ó, ela adora. Vamos lá. E o Pitoco tá tomando banho, o Eliseu foi dar banho no Pitoco. Ó, ela aspira. Põe aqui pela brechinha, ó. Olha a correria. Ai! Elas estão ficando forte. Ó, obrigada. Que eu fico mó tempão aqui olhando elas comer. Mó tempão quando eu trazer a ração pra elas. É, acabou. Olhando o pato comer, é gostoso. Vou lá buscar mais, tá? Bom? Eu já volto, tá? Né, pato? Meu patinho. É, meu patinho lindo. Como aqui, ó. Ó, eu vou dar para suas amiguinhas. Vou dar para suas irmãzinhas. Eu vou dar. Você não quer comer? Ó, quer comer? Ó, aqui, ó. Vou deixar um para você, tá? Vou dar para elas. Elas são mais animadinhas. Ó, ó. Olha, olha. Da hora, muito legal. Eu ficaria o dia inteiro aqui olhando elas. Olha o patinho solitário, né, meu amor? Vem cá, meu Deus, vem cá, vou dar pra elas.
Ó, briga, ó, briga. Ó. Vou mudar de moto. Aqui. Ai, meu Deus, a cabeça me apontou. Ó, tem um buraco aqui, ó, que acho que é o pato. É o pato que tá fazendo esse buraco, gente. Que ela saiu com a cabeça todinha pra fora. E é o pato que tá fazendo isso. Tem que abaixar pra não bater a cabeça aqui. Pronto. Vamos lá descer, ver esse pitoco já tomou banho pra me secar ele. E é isso aí. Queria mostrar pra vocês aí. Já vou trazer a ração. Eu já trouxe, né? Mas faz um pouquinho, eu já alimento ela de novo. Eu dou mais ou menos umas 3, 4 vezes por dia eu dou. Tipo, pato, porque ele tá gordão. Eu dou ração pra ele. Né, pato? Tchau, meu amor. Tchau. Tchau, gente. Dá like no vídeo, se inscreve no canal, ajuda a gente aí. Assiste o vídeo até o final. Dá like pro vídeo ser recomendado. A gente não ganha com like, ninguém ganha com like. É só para o YouTube recomendar nossos vídeos, entendeu? Então, por isso que a gente pede, dá like no vídeo, entendeu? Pra aparecer para mais pessoas. E é isso aí, se inscreve no canal, beleza? Beijo! Salve, amantes da natureza! Onde nós estamos? No alto! Estamos no alto, Elisão, com a corda de segurança. Uma corda improvisada aqui para não... Se eu tropeçar, não cair lá num precipício de... É, bem alto. Olha lá, gente, o céu como é que tá. Jesus! 7 a 8 metros de altura. Isso cair, que é defesa. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Estamos aqui no Caiubi. Olha como é que tá. Olha que bonitinho. Muito mato tá aqui pra gente olhar. Tá vendo aqui a massinha. Eu sou tão corajoso que eu nem chego lá perto. Só aqui, ó, nessa parte aqui, ó. Esse braço. Ainda bem que tem uns braços compridos. É. Terminou a primeira parte. Terminando, né? Finalizar. Isso aí. O tempo deu uma melhorada, mais ou menos. Agora é só trabalhar. O lado de cá que eu não mostrei, ó. E é isso aí, ó. Tá chovendo e nós tá como? Debaixo da caixa d'água. Eliseu ali trabalhando. Olha, mesmo os pingos. Tá garoando. Agora diminuiu um pouquinho mais. Mas já tá quase tudo finalizado. Já eu saio daqui da toca. Tempo doido, meu. Já fez sol. Já choveu forte. Já parou. Já saiu sol de novo, já as nuvens já foi pra lá, já voltou de novo. Gente, que loucura. Já saiu o sol que chega queima, né? É, o sol que queima o couro, já choveu. Já choveu. O sol derreteu, caiu água. Já choveu, já fez sol, já foi frio, já foi tudo. Ai, ai. Mas é isso aí. Daqui um pouco vem a Páscoa, vou lá. Daqui a pouco vem a Páscoa. Tudo num dia sol, tudo acontece num dia só. E é isso aí. Tudo num dia só. Sentada. Esse é o famoso. Isso aí. Que as mulheres chapinha, mas não tem jeito não, gente. Pobre não tem sorte não, já tá tudo bagunçado já.
É isso aí. É vida que segue.